Olá, malta, e sejam muitíssimo bem-vindos a mais um episódio do Westeros Civil War Game of Thrones aqui no canal dos Double F Games. E hoje preparamos-nos para prosseguir a nossa expansão para leste contra o Stark, que vai de vento em popa depois, no último capítulo, termos tido algumas batalhas aqui para limpar e ceifar o território na nossa expansão em direção precisamente às terras do Stark. Tudo isso aconteceu também um pouco depois da gente ter conseguido basicamente dominar bastantes full stacks e forças avulsas que eles tinham nesta zona. E neste momento estamos a cercar White Harbor. Finalmente conseguimos avançar para lá com o Victarion. E em White Harbor está o Brandon Stark. O Bran! O herdeiro do Stark, basicamente. E depois da gente o matar, provavelmente vamos levar com a ira de. Do Robert, do Rob Stark, não me admiraria, vinda por aí acima. E portanto vamos ter que ter algum cuidado com isso, sobretudo porque temos que defender bem Moat Cailin dessa situação. De qualquer das maneiras, estamos a avançar também com o Dagmar para auxiliar um pouco nesta zona. A ideia é precisamente que ele venha para White Harbor para ajudar nesta queda. E o Theon, por outro lado, está a avançar aqui para o Last Earth, que é a última região dos. Do Stark mais a nordeste dos territórios deles. Temos também aqui já a fazer fronteira com o Dreadfort, que é dos Bolton, que são uma facção independente nesta versão do submodo do Game of Thrones. E portanto as coisas estão a andar bem. O avanço agora para as terras dos Stark na parte oriental do norte está a avançar de vento em popa e por isso vamos conseguir continuar e prosseguir com estas mesmas conquistas. Eu tenho mesmo que começar a pensar em recrutar um exército de defesa regional aqui, por isso, bora lá, para ficar aqui na defensiva, quando para defendermos do Stark, obviamente. Até porque a economia agora já está a ficar mais ou menos reequilibrada. Temos também esta missão ainda aqui de bloquear o Porto de Sigar, que nos vai dar 1000 florins, que nos ajuda na nossa economia, que é sempre um bocadinho frágil nesta campanha. Provavelmente vamos ter que fazer desbaratar estes piratas daqui primeiro, mas as nossas frotas já estão a seguir precisamente para esse mesmo objetivo. Portanto, é isso, malta. Vamos passar turno, sem mais demoras, e partir precisamente para então para mais um episódio. Atenção, este gajo vai nos atacar pelas costas. Um para um. Ah, tendo o Dagmar aqui tão perto, eu acho que vou esperar por ele. A não ser que ele me ataque outra vez, não. Não atacou. Ok. Aus Harren. Accept or will attack. Pagar tributo. Harren, vocês estão a gozar comigo, ok? Nope. Alto lá, nós temos um território ali no sul. Eu não sabia de nada. Ou é no norte? Agora estou a ficar um bocadinho confundido com o mapa. Pois eu sei que os Greyjoy mais tarde vão se expandir também pela costa sul. Mas eu acho que isto aqui não é na história da saga de Gelo e Fogo. Não acontece isso para já, é mais tarde. Ela veio falar connosco aonde? Ah, foi em Flintsfinger, ok. Porque eu sei que mais tarde a expansão vai ser feita aqui para estas ilhas também. Sobretudo aqui para as Shield Islands, as Ilhas Escudo. Mas ainda não é para já. Ok. Ok, ela veio falar connosco ali em Flintsfinger, mas eu não vou ficar assustado com os Arryn. Os Arryn são neutros, deviam de não nos estar a causar problemas neste momento. Eles não se querem meter na guerra pelo trono. E provavelmente, como não querem escolher lugar, não querem escolher lados, acontece esta treta depois de se virarem para nós. Porque não têm mais guerra para onde ir. Enfim, aqueles piratas saíram dali, portanto vão-nos dar espaço suficiente para a gente bloquear aquele porto, que é bom. Esta frota de volta ao porto de Pyke. Quantos turnos é que temos que aguentar? Pelo menos 2 turnos, ok. E depois ganharemos 1000 florins. Boa. Isso vai nos ajudar mais um pouco. E aqui,
Nós vamos, se calhar, é fazer o seguinte: apanhar este exército isoladamente. Ah, merda, agora fuja para lá. Então vamos fazer o seguinte: cercar aqui. E agora apanhar este isolado. 10 para 3. Executar. E agora fazemos o seguinte: eu cerco. Moving to crush the enemy. They're dead once we breach the wall, sire. Patiently awaiting to breach and butcher. We shall slaughter them. Nós limpamos aqui o resto. Victory! Filho de uma puta, meu. Nothing can stop us, sire. Ok. Então vamos cercar também. Besieging the cowards, my liege. Patiently awaiting to breach and butcher, sire. My lord. Yes, sire. Moving to crush them, we shall slaughter them, my lord. Pois pronto, se eles nos atacarem agora, a gente vai para a batalha. Ned Stark crushed our rebellion and killed my brothers. Marching, sir. Uma torre de vigia aqui. Whipping them, sir. Ulala. Have a claymore for you here, Jimmy. Em Winterfell estamos bem defendidos, se eles quiserem vir ter connosco. Isto é Last Earth aqui, não é? É, a região de Last Earth. Também existe a Ilha dos Ursos. Eu não sei se aqui a Ilha dos Ursos, que é ali, tem castelo ou não. Provavelmente não. Acho que é no Age of Petty Kings, que o mapa é um bocadinho mais expandido que se existe. Vou continuar a expansão para chegar lá. E depois vamos do norte para sul, basicamente. Para cair em cima do Dreadfort. É isso mesmo. Pronto. Continuar muito atento aqui em Moat Cailin. Porque Moat Cailin é o que nos garante aqui o norte, basicamente. Porra, a região do White Harbor vai até aqui. Oh. Ok, estão-se a juntar. Que se juntem, que eu vou levá-los à frente. Ah, Isila, sai daqui, se faz saber das minhas terras. Ui, ui, ui. As coisas estão-se a juntar ali. Os Tully. Não sei se os Lannisters estão a perder a guerra. Aqui, a sul do gargalo. Porque eu não os vejo muito a avançar por aqui fora. Pensar, não tenho espiões que possa recrutar. Não. Pois, porque é tudo castelos, não é? Os espiões provavelmente só nas cidades. E nas cidades bem desenvolvidas. Está tudo a ficar assim meio amarelo. Vou botar mais um gajo para aqui. Que a malta não está contente. Um arqueiro para aqui. With the Lords of the Iron Fleet. 5 para 3. É arriscado. Vou ter que lutar, vou ter que os apanhar. Vamos ter mais uma batalhinha contra o Stark. O nosso caminho para White Harbor. E aqui nós vamos prosseguir. White Harbor não, perdão, para Last Earth. E nós aqui vamos prosseguir com o cerco. Até eles renderem ou nos atacarem também. Ora, bora lá. Bora lá. There'll be no escaping us now. Attack. Que merda, isto é uphill. Mas eles têm vindo ter connosco nas batalhas, portanto pode ser que ainda venham. Vamos ver, pode ser que sim. Pode ser que sim. Tentarem, no entanto, vir para uma zona assim em que nós tenhamos alguma elevação. Para que eles não tenham a vantagem do downhill completa. What?
flancos. Esta infantaria aqui. Também temos as catapultas para os provocar de longe, se for preciso. Os cavalinhos estão a ganhar experiência, sim senhora. Já estão com prata. Oh, filhos da puta. Ah, não vão avançar, cabrões. Ok, mas também não estão com grande vantagem de terreno, devo-vos dizer. Sobretudo se a gente avançar por aqui. Acho que é isso que a gente vai fazer. Lentamente, com calma. Avançar para aqui. A gente tem treinado bastante batalhas, sinceramente, ultimamente. Aqui neste modo tem soltado bastantes. Não vamos cansar a malta, vamos deixar mesmo que o tempo passe, não vale a pena mandá-los correr a eles. Uma vez mais a Lula cai em cima do lobo. Se mexeram? Não, não se mexeram nada. São as bandeirinhas deles. A catapulta até nem está a andar mal, devo-vos dizer. Estava à espera que demorasse mais. Deixar que toda a gente se posicione. E então depois a gente avança para aqui. E aqui vamos ter vantagem de terreno sobre eles. Há unidades lindas, meu. Desde que eles trabalharam neste submod e tornaram enhanced, ele está mesmo enhanced. Literalmente. Quer dizer em inglês, melhorado mesmo. Ok, pronto. Está tudo posicionado, acho que sim. Tá. Ok, então. Agora que tudo está posicionado e já descansaram um bocadinho. Tenham um cavalo aqui. Está a precisar de muita paciência para posicionar tudo direitinho. Alto, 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 que eles estão a mexer alguma coisa para ali. Parece que mexeram a cavalaria. Parece que estão a reposicionar o exército deles agora. E homens, corram. Agora o pessoal todo a correr. Todo o pessoal que conseguir, não é? Olha, estes longbows já conseguem atingir daqui, boa! Boa! Tá todos os mísseis todos a disparar. Excelente! Não mataram ninguém ainda, mas está tudo a disparar.
eles avançarem, mas eles agora parece que estão eles a subir a colina para vir ter comigo. Feitos idiotas. Está por mim? Ótimo. Grapeshot. Está a Grapeshot a ver se mata um bocadinho mais do que... Eu acho que o Grapeshot aqui, neste submod, que a gente usou da outra vez quando defendemos... O que é que vocês estão a fazer? Que raio de posicionamento é este, meu? Ok, venham já para trás porque eles já estão a avançar com a infantaria. Eles, quando usamos o Grapeshot da outra vez, correu melhor. Naquela batalha que nós lutamos a defender, já não sei que cidade foi. Acho que foi Flint's Finger, acho eu. Eles têm duas cavalarias, filhos da mãe. Esse aqui. Dar a volta com o Theon. Não, os filhos da puta bateram aqui contra Berserkers e quebraram logo. Ok, morri-se deles. Ih, meu Deus, as minhas flechas estão a fazer uma destruição completa aqui. A gente praticamente não entrou em batalha corpo a corpo e já está a ser tudo dizimado. Ai, Jesus. Parem quietos. Estão a apanhar os meus gajos agora. Estupidamente a perder aqui unidades sem necessidade absolutamente nenhuma. Parem de disparar. Deixem a infantaria agora toda concentrar-se aqui. Theon para cima deles, que eles estão a quebrar. Apanhar toda a gente conseguimos, bora! Que é para que ninguém fuja para Last Arth. Only half the enemy force remains. Ah, Theon, eu quero uma experiência de ouro hoje. Acho que consegues. Guard him well and make it so he can see us defeat the rest. Então Theon foi-se. Ok. The enemy army flees the field. Pursue and run them down. Tem muita gente para perseguir. Acabam com eles aqui. A ganho! Ali, quatro gajos vão fugir. Vá, fujam para Last Arth e digam o que é que vai vir para vocês. This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor. Boa. Foi quase tudo morto. Excelente. O resgate estava no jeitinho agora, o dinheiro. Victory! Quick save, por causa das coisas. E prossegui para ali. Eu não estou com muito medo que eles venham para o Winterfell porque eu estou a desenvolver ali uma boa guarnição aos poucos.
E deu-nos dinheiro para reparar isto, o que é excelente também. E depois ainda vamos ganhar mais 1000 dali de baixo. O que vai ser muito bom também. Estes unidades estão super experientes. Ok, vamos passar de turno. E os Torrell estão ali em cima. Porra, meu, que estes gajos não param de trazer gajos para aqui, caneco. Foda-se. Mas e agora não vou ter apoio, merda. Ele acabou já a cair em cima com o Dagmar. Ir limpando estas forcinhas. Que agora não vão ter apoio nenhum de Bran nenhum. Pois é. Está ali, estão aqui. Os Arryn estão ali com uma força em cima. A Norte de Seaguard. Vocês estão a preparar para vir para Mount Cailin. Como eles ameaçaram atacar-me. Olha, num instante chegamos ao turno 50, hein? Ao fim de 8 episódios. Ah, ok. Conseguimos ganhar ali dinheirinho de bloquear o porto de Seaguard. E vamos prosseguir com isso, porque não? Com o bloqueio. Para tirar dinheirinho aos Tully, que são sempre inimigos para todos os efeitos. Cortar aqui mais algumas unidades para guarnição. Depois a defesa regional. Filhos de uma puta, acabar com estes gajos, caneco. Nas baterias. Executar o pessoal. Desaparece-me da vista, caneco. Agora não vou estar aqui a perder o que eu consegui no cerco em termos de desfomeamento. Só por causa desta força. Vamos prosseguir. Mais 4 turnos. Ok. Last Earth está aqui. Está bem defendido até. Oito turnos. Espero que isto não dê tempo, mas é aos Bolton para aparecerem aqui de repente com um full stack ou assim, para os auxiliar. Então estamos um bocadinho para o tramado. Também podiam fazer a sally out, não é? Bem, se fizerem, a gente lutará com o Theon. Hoje poderia ser a glória de Theon. Já foi uns episódios a glória de Victarion. Por momentos parou ali um bocadinho nos Bolton e eu fiquei assim um bocadinho arrepiado. Com medo de ver o que é que ia acontecer. Devo confessar. Rebeldes para o Stark. Para já estavam com o exército fez a regional aqui. Barrowtown. Não me inspira muita confiança, pá. Vou dar mais dois longbows aqui para ficar na guarnição do Winterfell. O Theon estava a precisar era de melhorar um bocadinho as tropas dele antes de ir para o Dread Fort. Não sei se vamos precisar de. Ok. O Winterfell está tudo direitinho. Vamos passar a turno. Eu acho que provavelmente ele vai desistir ali. Ou então vai fazer sally out e vamos ter a batalha. Ah, 10 para 3, não vale a pena. Clear victory. E Bran morre.
Olha lá, quanto é que dá o saco aqui, meu? Ah, fica vermelho. Vamos ter mesmo que saquear. 20 mil. Isto é que é um saco à Greyjoy, hã? Ok. Opa, finalmente White Harbor cai para nós, o que é excelente. Eu devo dizer que estou muito contente, porque finalmente conseguimos tomar isto, meu. Finalmente. Vamos achar as taxas, porque a gente precisa de conversão aqui. Infelizmente não dá para converter a malta. Vamos ter uma irrigação, no entanto, para dar 4. Nós temos muito dinheiro agora. Mais 4 de produção, vai dar população e comida. Mas é 9.500, porra. Eu vou fazer agora aqui uma coisa diferente. Vou fazer uma mistura entre estes dois exércitos. Visto que o meu dinheiro está a subir agora. Vou dar tudo ao Victarion e aquilo que tiver mais debilitado vou dar ao Dagmar para ir a Winterfell retreinar e buscar lá algumas tropas frescas e ele trazer um exército novo. Que acho que vai ser muito útil. Portanto, é isso que a gente vai fazer, basicamente. Ora, as tropas que estão mais debilitadas. Este aqui dá para misturar estes dois e este fica debilitado. As catapultas também ficam para aqui. Estes Norbomen estão bem. Cavalaria aproveita-se sempre. Vamos deixar estas unidades aqui, até porque vão servir depois para guarnição quando eu quiser sair daqui. E esta também fica. Pronto. Não ficamos a com full stack, infelizmente. Mas podemos pegar no Dagmar. E aqui pelo interior das nossas terras agora, seguir para Winterfell, retreinar o que for preciso lá e pegarem tropas novas e seguir. Ah, já precisa aqui de um Shrine of the Drowned God, porque está a 0%. Nestas regiões onde a gente pode converter, temos que fazer o mesmo. E depois, para o Theon, pegar também algumas tropas novas, fazer o mesmo. Porque vai ser preciso. Pronto. Temos que investir bastante na economia e nestes templos para continuar a converter também. Pronto, agora não convém gastar muito mais.
Nós agora devemos, se calhar, ficar mais aqui na defensiva. Porque eu gostava de saber o que é que falta aqui conquistar o Stark, não é? Não nos deve faltar muito, digo eu. Isto aqui é dos Bolton, eles devem ter de quê? Mais uma região para aqui. White Harbor vai até aqui, vejam. Widow's Watch, que é aqui nesta ponta, acho eu. E depois é Dreadfort. Quatro regiões, basicamente. E os Bolton têm 13 ainda. Se eles conquistaram regiões para aqui. Nem sei se o Stark tem alguma região aqui. Não, parece-me que não. O Twins é dos Arryn. Ah, foram os Arryn que acabaram com os Frey, com os nossos aliados ali do Gargalo. Haha, curioso. Portanto, eles têm para aí que Last Earth, Widow's Watch e depois tem para aí mais algumas para aqui. Em conjunto, eles têm para aí 7 ou 8 regiões aqui ainda, no Oriente do Norte. Mas sem dúvida que a tomada do White Harbor foi essencialíssima. Opa, e é pena que não dá para recrutar espiões aqui. Se calhar os Greyjoy não têm acesso a espiões. Aqui há algumas tropas que eu posso trazer aqui para o Demode Kellen, para o Victarion, para completar o exército dele. Portanto, em termos de arqueiros, ele tem 1, 2, 3. Ele se calhar levava mais um arqueirito. Mais uma cavalaria. Mais um destes. Mas aqui depois, quando pudermos, recrutamos o resto. Experiênciazinha, fazer uma Watchtower, começar a ver melhor onde é que eles estão. Oh, já tem aqui uma força grande, os gajos, caneco. Pá, mas aliás, super experientes, sim senhora. Estou muito contente. Este gajo retirou. Ai, Jesus! Que os Arryn não estavam a brincar quando disseram que nos atacavam, porra. Ah, filhos de uma puta. Filhos de uma puta. E estes aqui do Gargalo estão aí para Mount Cailin, de certeza. Nós vamos ter que reforçar as nossas defesas em Mount Cailin. Porque eles têm o full stack ali. E não sei se com o dinheiro que a gente tem não está na hora de finalmente o Euron pegar numa força e cair em cima. Nós ainda não vamos declarar a guerra. Olha só o Guild and Pike. Melhorar os recrutamentos lá das unidades de infantaria. Nossa economia não está é segura ainda. Call the banners. Filhos de uma puta. Declaram-nos guerra aos Arryn. Ali em Flintsfinger. Nós temos que ter Flintsfinger, não temos? Por acaso até não. Portanto, eu até podia perdê-la para eles. Mas eu vou-me vingar dos Arryn. Ai, vou. E provavelmente vai ser com o Euron. Que finalmente está ali em Orcmont à espera há não sei quanto tempo. À espera pelo seu exército. Vamos cortá-lo a partir daqui um full sack das Ilhas de Ferro e cair para cima deles. Dagmar, acho que vamos mudar a trajetória. Vamos para aqui. E ficar um bocadinho mais na defensiva agora, porque o Winterfell pode esperar. Will,
se calhar o que não vai poder esperar vai ser aqui. Vamos ter que tentar acabar com o Stark o mais rápido possível. As you command, my lords. Orders. Yes. Your will, sire. My lord. Yes. Joining orders. By your command. Porra, meu, White Harbor não há maneira. My lord. Move. We go no further today. Nothing shall escape your notice in these lands, my lord. Aqui onde é que é o Widow's Watch? Deve ser para ali. Aqui vamos prosseguir com o cerco. E o Dagmar vai ter que ficar agora na defensiva. Nós não estamos é com dinheiro ainda para o Euron entrar nisto. Portanto, vamos ter que manter o Dagmar ali como líder do exército de defesa regional, basicamente. Os Arryn provavelmente vão me ameaçar outra vez. Com esta princesa. Não, ataquem à vontade porque eu estou pronto para a guerra. Estou pronto. Nós matamos o herdeiro do Stark hoje, que foi bom também. Boa. Não, ainda não, obrigado. Não, não preciso de mais generais. Sellswords Guild em Winterfell. Isto é mais para mercenários? Não. Porque eu já estou a ver que mercenários não consigo recrutar de lado nenhum. Portanto, não vai ser por aí. Pô, pá, White Harbor, mesmo depois de exterminar a malta, eles não ficam contentes. Esta ponte, ver se apanha estes gajos na ponte. E seguir para Widow's Watch. Dois turnos eles caem ali. Seis, sete, oito, nove, dez, onze. Dá espaço para 11 unidades. Tem que despachar aqui esta. Basicamente. Pronto. Olha, dá para retirar bastante pessoal. Vou ficar aqui com full, para o caso dos Arryn virem. E entretanto vou começar a recrutar realmente para o Euron, porque ele precisa. Os gajos por acaso não têm nenhum porto aqui para não, senão eu que eles eram em cima deles, meu. Set sail. We'll drop anchor until morning, sire. Fleet ready, sire. Unidades de missão. Dois piqueiros. Recortar umas alabardazitas. Cavalaria. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, mais 3 unidades. Depois, quando tivermos slots livres em Pyke, recortamos o que nos resta. Mas vamos perceber mesmo do Euron agora entrar em ação aqui. Ok. Vamos passar de turno.
Mostrar que estão aí para dentro. Esta Isila tinha razão. As ameaças dela não eram veladas, não. Fazer guildas em todo lado, não, amigo. Cuidado que agora estamos a perder dinheiro. Não sei se é dos upkeeps. Orders. As you command. Aqui eu vou arriscar e vou entrar em território de Stark. Um turno eles caem. Provavelmente vão se render mesmo ali, não me admiraria muito. Winterfell é ótimo para recrutar tropas para o Theon. E eu precisava mesmo de o fazer. Vamos juntar todos em Orcmont, que é onde está o Euron. I'm only here to fight the Yuggle loot. Este gajo vai vir atrás de nós. Não sei se aquele exército grande vai aparecer ali. Olha, não, os gajos fazem-se ali alto, não desistem. Que seja, mas também a gente reduziu-os bastante bem ao longo destes turnos. 5 para 2. 5 para 2 chama alto. Ok. E White Harbor é nosso. Vou saquear também, porque ter aquele sítio ali para recrutamentos tão isolado lá em cima de tudo não me interessa muito. Sinceramente. E vai-me dar algum dinheirinho extra que eu preciso neste momento também. Então temos que aproveitar. E agora temos que ponderar mesmo trazer algumas unidades ali de com o Theon. Archer's Guild ali podia ser para recrutar alguns arqueiritos extra. Olha, ainda dá para recrutar umas unidades aqui. Mas se calhar primeiro é retreinar o pessoal. Já tentar trazer alguns de Winterfell. Temos espaço mais 4. Como é que estamos de arqueiros? 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Não é arqueiros que a gente precisa de infantaria. Um piqueiro. Mas também não temos muito mais que possamos trazer para ali. Será que vamos ter que ficar com o Theon agora um bocadinho à espera aqui. Nothing shall escape your notice in these lands, my lord. My lord. As you command, we'll stop here. Acho que o Widow's Watch é mesmo ali na ponta, se não estou em erro. Estou a ver é ficar sem dinheiro nenhum, mas é. Foda-se para estes gajos, meu, do White Harbor, digo-vos uma coisa. Dá mais dois destes para lá. Para
se conseguimos controlar a ordem pública, que não é que está um bocado demais. A economia não está a grande coisa, mas é. Não está não. Oh puta que eu espero que eles estão a juntar imensas forças aqui, caralho. Ui, Victarion, vamos ver se te aguentas, homem. Se eu destruir aquela força, o Widow's Watch seja fácil de tomar e depois fico lá na defensiva para ele receber aquele exército. Se ele avançar para o White Harbor também não é muito dramático, porque eu tenho o Dagmar lá perto para lidar com ele. My lord, they'll wish they'd never been born, sir. Espetáculo, já podemos ter 17 homens, vamos executar a malta. Eles vão fugir, é para lá. Mas o Widow's Watch devia ser fácil de tomar, digo eu. Bem aqui na ponta. Estamos a retirar o pessoal. Ah, eu se calhar vou trazer estas infantarias para aqui e depois o resto recruto ali mesmo, porque até dá para recrutar em Last Earth. Para recrutar uns Umber Swordsman, por exemplo. Não sei depois como é que vai ser a ordem pública para a gente sair de lá. White Harbor é que minha Nossa Senhora. Os gajos não se entendem. O exército do Iron está a ser recrutadito. Mais uns turninhos e depois já está pronto. Para seguir para ele. Não convém a fazer muitos mais recrutamentos agora, porque a economia não está boa. Pelo menos não antes de fazermos mais algum saque. Por exemplo, o Widow's Watch, que eu acho que também não é um bom sítio para depois andar a fazer recrutamentos aqui. Para as nossas conquistas, acho que não. Se bem que a gente depois irá eventualmente ir para King's Landing e para esta zona. E não sei se não vamos ter que invadir as terras dos Arryn. Portanto, um castelo aqui nesta ponta se calhar até nem era tão mau. Agora, aquele ali de Last Earth é que acho que não faz sentido nenhum. E Dreadfort certamente a gente irá mantê-lo. Porque Dreadfort é uma capital e tal como Winterfell vai provavelmente ser um bom hub de recrutamento para o futuro. Só recrutar mais um aqui, só para manter a ordem pública. Vamos passar para o último turno 2, malta, bora. Estamos a nos aproximar de uma hora de vídeo também. Olha, olha, e a malta vai cair aqui. Olha! Os Harryn fugiram com medo, mas agora vou-lhes cair em cima com o Euron. Não quero saber. E vou tomar o gargalo para mim. Já que agora que eu sei que é deles e eles me declararam guerra, vou tomar o gargalo, sim senhora. Podem esperar por isso. Os Greyjoy não vão perder essa oportunidade. Certa mão. A economia não me permite. Agora aqui tenho uma de duas. Ou vou aqui ou ataco-os aqui. Provavelmente vou ter que os atacar primeiro. Sim, para dois. Alto. Eles vão aumentar a quantidade de forças ali dentro, mas é. Agora tem um full stack ali. Espero que o Victarion aguente. Mas pelo menos acho que o Stark já não tem mais nada para aqui. Acho que agora é só dos Bolton isto. É a ideia que eu tenho. Nem fazia muito sentido que eles tivessem mais coisas.
Pronto, aguardar os recrutamentos. Faltam basicamente dois turnos. E depois o Euron estará pronto para desembarcar, muito provavelmente aqui. Acabar com esta força e cair aqui nas terras do Jaren. Sobretudo aqui nas Twins. Para ficarmos com as torres para nós e unirmos aqui o gargalo a Moat Cailin. Enquanto que estamos a acabar seriamente as conquistas no norte, que estão bem perto do fim. Malta, aqui com a conquista hoje de Last Arth. White Harbor foi importantíssimo hoje. Sem dúvida, acabamos não só com o herdeiro deles, mas saqueamos aqui White Harbor, que nos está a dar bastante dinheiro, sem dúvida alguma. Tanto foi que nos permitiu recrutar finalmente o nosso quarto exército para o Euron, para ele nos ajudar também nas nossas conquistas. E agora que os Arryn nos declararam guerra, temos mais um alvo de guerra também. Mas é isso, malta. Vamos terminar por aqui. Próximo capítulo, estamos prontos para tomar o Widow's Watch, muito provavelmente. E dessa forma, penso eu, acabar com o domínio do Stark no norte, isolá-los, isolar os Bolton completamente aqui no nordeste. Enquanto continuamos a melhorar as tropas do Theon, e depois provavelmente até vamos cair em Dreadfort em conjunto entre o Theon e o Victarion, vão se encontrar tio e sobrinho, basicamente. Ao mesmo tempo que o Euron procura desembarcar aqui nas Gêmeas e o Dagmar. Depois disso, provavelmente estará livre também para avançar aqui para sul, até se calhar pegar uns barquinhos aqui em White Harbor e avançar para as terras do Shireen. Nós não temos que as tomar necessariamente os nossos objetivos de campanha. Mas como eles nos declararam guerra, a gente pode lhes cair em cima também, por que não? E até poderia ser aqui o Val um bom hub para a eventual conquista necessária das terras da tempestade. Das terras da tempestade? Não, perdão. Das terras de Stannis e de King's Landing, eventualmente, para nos tornarmos nos verdadeiros reis de todo Westeros. E é isso, malta. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de acompanhar as séries do canal neste momento. Já sabem, aos sábados, esta série do W... do, sorry, perdão. Do Westeros of the War, Game of Thrones Enhanced, com a casa Greyjoy. Às terças-feiras, o Thirdays of the War Moss com os Orcos das Montanhas Belosas. Quartas-feiras, Europa Barbárame com os Ptolomeus. E não se esqueçam de acompanhar a nossa série do WWE 2K18 Universe Mode. Às segundas com Raw. Às sextas com SmackDown. E está neste momento a entrar. Entrar não, já está bem dentro do último mês dessa série. Se vocês estão a ver este vídeo no seu dia de estreia, no sábado, dia 6 de março, então fiquem a saber, para aqueles que ainda não sabem, que 2 a 15 e da manhã a 15, portanto, daqui a 2 fins de semana, marcará o fim dessa série com a WrestleMania, o último grande evento do ano, o último grande evento que irá acabar com a série WWE 2K18 antes de partirmos para o 2K19, que começará logo na semana seguinte. E a nossa primeira temporada dessa série termina de 2020-2021 do WWE 2K no canal JBLF Games com o 2K18, com a WrestleMania, com o grande evento do ano, o Show of Shows, que acontece então em transmissão ao vivo aqui no canal JBLF Games, dia 20 de março, 2 a 15. Portanto, a partir das 5 da tarde de Portugal, 2 da tarde de Brasília, e dia 21 de março, da manhã, 15, basicamente, no domingo, dia 21 então, o segundo dia da WrestleMania, que acontece então a partir das 3 da tarde com transmissão ao vivo no canal JBLF Games de Portugal, meio-dia de Brasília. Junta-se a nós para esse último grande evento. E é isso, malta. Fiquem bem, beijo, abraço, muitos palhaços e até à próxima.